Ora, saudações netbebáticas, sejam tão bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e vamos para a Item Shop para o dia 31 de 3, portanto, 31 de março. O que é que temos aqui? O que é que temos aqui? O senhor Lebreton. Gosta de boas estilos, meu. Tem o coelho branco. Meu, coelho branco, coelho preto e coelho castanho. Pá, não gostava desta skin, meu. É para isto. What the fuck? Estes olhos, meu Deus. Ei, tu aí. Tens uma cenoura? Estava a te roer algo. Está muito fixe, pá, está muito fixe. Portanto, temos três estilos. Nice. Nice, temos três estilos. Temos aqui então, também a chave Lebreton. Tem estilos? Já, tem estilo dourado e sim. E também ter a chave preta, não é? Temos aqui o candelebre. Ok, nice. Também está nice. Temos a caçadora de tesouros. Uma skin que agora tem este estilo também. Portanto, uma skin tryhard. Temos o caçador de tesouros. Temos aqui então com uma skin mais preta, não é? Assim, mais tons mais dark. Bonitinha. Nice. Olho de diamante. Esta picareta também é muito fixe, não é? Caixinha dourada. Pá, também está nice. Temos também corrente de ouro. A mochila que vocês conhecem. Vê-se ali umas moedinhas lá dentro. As moedas não mexem, podiam mexer, mas este coelho vai de tudo, não é? Este coelho vai de tudo. 1200 V-Bucks. Não é? Depois temos aqui o nosso Raptor, que é um dos bosses desta temporada, portanto, piloto de teste da Euron... piloto de teste da Aeronáutica Royal, ok? No jogo desde a temporada 1. Bolsa do Raptor, vê na temporada 3, que foi quando vieram as mochilas. Aí, basicamente, temos aqui muito fixe o Raptor, que tem estilo assim do Cube Kevin, não é? Temos aqui a nossa celeridade. Já vê na temporada 9, não tem estilo ainda nenhum. Bomba neles no jogo desde temporada 9, 1200 V-Bucks. Nice, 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 nice,
sem que compres esta skin, 18 paus, vale a pena continuar cá com a skin. Então, se o passo de batalha, 1850 V-Bucks com desconto. Portanto, se quiseres comprar o passo de batalha e subir automaticamente 25 níveis, é isto que tens de fazer. E não se esqueçam que amanhã, chega ao clube Fortnite com Ali. Eu não sei o que pensar desta skin. Eu sei que as garras que ela tem ali na espécie das mãos, aquilo brilha no escuro. Ok, quando estiver de noite no Fortnite, brilha no escuro. Eu vou ter esta skin disponível logo no dia 1, portanto logo à meia-noite vai ficar disponível para mim. Possivelmente se eu estiver a fazer gameplay ou alguma coisa do género, caso faça gameplay ou live stream, vou fazer um vídeo também a mostrar o gameplay com ela, porque ela tem uma parte do cabelo muito fixe. Espera aí, eu até posso mostrar isso. Phonix, enganei-me. Fortnite, ora, inspecionar. Aí, o cabelo dela. Que grande trança, meu. Aí, que grande trança. Isto abana tudo, não é? Imagina isto a correr. Que grande trança. A cara dela é que, meu Deus, não é? Meu Deus. Mas também tem aqui esta mochila. Tem aqui a picareta. Pá, a picareta é fixe. Parece aqueles brinquedos que os putos, os bebés, como montar para ver. E assim, pata de gato. Uma skin assim mais ou menos, vê se ali as patas a aparecer, muito fixe. Portanto, amanhã com o Fortnite, e hoje temos então esta loja aqui com grande destaque para este coelho espetacular, que, epá, de olhos vermelhos, de pelo branquinho, pronto para o sol, muito nice, está muito fixe. Pá, esta é a loja, então, para o dia 31 de março de 2021. Portanto, chegamos ao fim do mês de março, né? Vamos para o dia 1 de abril. Até parece mentira, pessoal, que já passaram 3 meses. E pronto, pessoal. Obrigado a quem esteve a ver este vídeo. Não se esqueçam de comprar alguma coisa na loja, se quiserem, e considerar o meu código para me apoiarem. Obrigado, não é? Fica bem, joga muito. Não se esqueçam de curtir estas férias da Páscoa. Protegendo-se a vocês e aos vossos. NetWeb is off. Arrasa!